Olha, pessoal, que coisa linda. Aqui tá os carrinhos, já tudo embaladinhos, que a gente comprou da última vez. Aqui as bonecas. As bolas a gente vai deixar para encher só no sertão, porque senão vai dar muito volume. Aqui umas coisinhas que a gente... que uma moça veio deixar. Ela veio deixar esses brinquedinhos assim. Umas bonequinhas da filha dela. Tem essa aqui também. E os copinhos a gente vai colocar bombom, essas coisinhas dentro e vai embalar também só lá no sertão, depois que montar os kitzinhos. Esse aqui também, a gente vai montar esses kitzinhos assim pro cabelo. E agora eu só não vou embrulhar agora porque a gente tem que comprar as embalagenzinhas pequenas, porque a que a gente tem aqui tá muito grande, aí não fica legal.